os Vinícius! Presente! E todos os outros jovens que morreram por esse estado! Vamos morrer! Não queremos! A luta é pela sua... Vamos ter que continuar a vir pra rua chorando a morte de não viver numa cidade que não é a cidade que nos pertence. Assim eles querem dizer pra nós. Quando eles não matam o povo negro da favela, eles encarceram. Porque o Estado está presente, a gente fala que sou vítima, sou sobrevivente. Vítima foi o meu filho. Está aqui para pedir, para pedir, não só para pedir justiça. Sociedade, aprenda a dividir o menino bom do menino do mal.